estou aqui. Boa noite, senhoras e senhores. Fala, pessoal. Começando mais um vídeo aqui. Henrique Bocão, GFM 001. Certo. É. Ó, nunca achei dinheiro, achei 35 centavos. É! Vai colocar dentro da água aqui. Certo? Certo. Falei que meu sonho era um 103 azul, deu certo. O cara que tava andando aqui tava porquinho. Ah, que nojo! Vamos citar nome, senão quem que é o cara? É o carequinho ali, ó. Isso. Ô bagaço! Não, e o bom que eles baixaram a frente do carro, que trem todo, e falou, não, mas não mexeu nada por dentro, não, que não sei o que tem. Ô bagaço! Que história é essa que você não gostar de tomar banho nem limpar o caminhão por dentro? Esse aí eu nem peguei, nem botei a mão nele. Obrigado, aí, tá vendo? Mas achou 35 centavos aqui. Eu nem peguei nesse carro, só embarquei nele e viajei. Se tá aqui é nossa agora. Eu comprei com a caixa de ferramenta. Agora quando mostra o caminhão, tiver dentro é dele, velho. É, ó. Não tinha nem pendrive, ele tirou o pendrive. Olha, a lâmpada original, que eu botei LED em tudo, ó. Tá aqui original. A caixa de ferramenta é nossa? A caixa não. Hã? A caixa de ferramenta não, o resto é. Eu não entendi o que ele falou. Ah, você é a lâmpada original? Mas aí. Você vai catar essa também. Mala. Safado. Bota, safadinho. Você vem nesse lugar aqui pra você só arrumar um negócio, o cara te... É. Não, tu vai levar meu carro. seus seguidores, seus seguimores e seus inscritos querem o carro, pô. Pra você fazer uma ação pra ele. É, pronto. Certo. Ele é o culpado, a gente agradece ele aí. Já vai no Instagram dele e mandou um... Paga suspensões. Mandei bagaço. Incomodei ele para levar esse carro para vocês aí, vai fazer uma ação da hora desse carro. E o carro é top, tá? Mas vai ver essa que você tá massa. Mas enquanto nós não tá fazendo o nosso, ele tá fazendo o dele, hein? Esse aqui vai demorar um pouquinho. Vou soltar o dedo. O dele não tá aqui, ué. Deixa de ser doido. Não é aquilo ali não? Não, mano. O Iveco. Ah, tá. É, baga suspensões, dá baga suspensões. Por apenas 10 reais pra levar ele para casa. Eu não, ele lança na promoção que chega até 50 agora. Fiz lançar a promoção pra galera. Hã? Ok, tudo bem, né? Essa eu não sabia mesmo. Quem ganhar, dependendo do lugar, eu vou poder entregar aí, ó. Você vai fazer um evento aqui, ó. Clandestino? Gosto de eventos, hein, cara. Brasileiro é um bicho filho da puta. É gostosinho. Galera, como é que é? Os Chuck Norris. Os Chuck Norris. Vamos fazer um evento da hora aí, gurizada. Vai arrebentar tudo, vai parar tudo, vai travar tudo, o pneu vai travar tudo. Ele tá querendo trazer o patinete pra cá pra baixar ele, galera. E aí, o que você me fala? Se ele chegar, às vezes tem que baixar a traseira aí, ó. Se ele chegar aqui, é com a traseira alta, senão vai ter que fazer dois serviços. Ele é a traseira de volta e baixa a frente. Tamo disposto, né? Ele tinha um NH, galera. Bicudo, doido pra caralho. Lá, ó. Aqui lá, ó, que tá lá, ó, na parede. Ele vendeu ele. Aí agora comprou 103. Liga. Olha o Centrias, todo originado. Todo, até a tinta dele. Até a sujeira dele é originada. A sujeira que o chofé tinha era originada, certeza. Olha aí, ó. Desde 1997, você nunca... Nunca limpou, né? Nunca limpou, vai limpar agora. Olha aí, gente. Olha aí, ó. Carro é todo novo. Dá um salve aí, mãe, salva. Opa! Bora. Dá na facada. Dá na facada. Então é isso aí. Ó o carrão do Matheus Salles. Tá querendo deixar o patinete assim, o que vocês acham? Olá, beleza? Olá, formiga, companheira, já. Reclama. Eu tenho um probleminha. Estamos aqui mais uma vez em Tansville. Eu. Meu. Sendo. Meu. Boca de... É somente! Vamos! Limpeza! Viu? Viu? Dando grau aqui, viu? Vai louco demais, né? O caro, careto caro, né? Como é que o Bas fala? Meu, cagada, né? Bas é o homem que... Patina com truco levantado. Sem rabo, é reto atrás. Então ele é igual eu, ué. É, não. A traseira dele fica é pior que a sua. E olha aqui, ó. Olha esse cara. Barbaridade, né? Meu Deus do céu, né, louco? Olha só, você tá começou a andar aqui pra baixo, você tá esquisito mesmo. Essa amortecedora não tá funcionando. Eu entendi a referência. Certo.
Depois nós voltamos. É isso mesmo. Tá meio tímido? Eu? Não, tô vendo o que eu faço primeiro. Tanta coisa pra fazer. Uma que eu vou, nós vai gravar stories, o pessoal vai falar, nossa, esse volante. Certo. De cabeça pra baixo. Certo. E a direção? Será que o baga não saca ele, não? Não, ele vai sacar lá embaixo. Já falei pra ele. Agora? Ah, mas não, depois que mexer no carro dele, eu acho. Ok, man. Depois nós voltamos. Tchau. Começando mais um vídeo aqui no canal do Bocão. Ô, pessoal. Ainda ele foi embora por motivo de ter que trabalhar, fazer entrega, mais feita. Eu fiquei pra estar arrumando, tá levando o carro pra pintar, certo? Certo. Pintar o chassi, pintar tanque, certo? Aí ela aí. Acabamos de acordar. Uma dor de cabeça medonha. Não sei se é gaia, meu Deus. Aqui, ó. Vai cortar aqui, galera, ó. Vai tirar isso aqui, arrancar isso aqui fora. Aí vai pintar o chassi da cor original, né? Aquele cinza bem clarinho. Aí a hora que voltar vamos colocar a descarga. Olha aí, tá doido. Ficamos até tarde, tava arrumando o carro do Bruno Garcia. Olha o gordinho manissex. Ô, Gabriel! Estou ficando nervoso! Pouca ideia. Bora lá, baguinha. Bom dia. Bora se jogar? Dá lá tocada? Então tá beleza. Olha aí o carro dele, galera. Comprei esse aqui, ele tinha aquele NH lá, ó. Eu compraste esse carro aqui, ó. Pensa no carro originalzinho, velho. Tá maluco. A galera aí que gosta de baixar a frente do caminhão, aqui é o lugar, velho. Se liga, olha o paraíso. Aí da felicidade, doidinho. Olha aí. Então é isso aí, os meninos. Mais tarde eu mostro pra vocês logo que nós estiver lá no carinha lá que vai deixar o caminhão. Certo, certo. Aô, barulhão todo. Calma na catraca. Mais tarde voltaremos. Viu? É isso. Até logo. Aí galera, chegamos aqui pra deixar o caminhão pra pintar. Vai ficar bonito. Não sentisse saudade? Tá doendo. Aí, velho, que carro. Bonito, viu? Então é isso aí. Depois nós vamos vir cá decorrer da semana. Montar o chassi. Vai pintar ele também. Pegar uns negocinhos ali. Certo? E dar na cocada, né? Bora, let's dale. Tchau. Fala, rapaziada. Síndrome por aqui. Acabando aqui meio nas correrias aqui. Se liga aí pra vocês verem, ó. O que tá acontecendo. Por aqui nada mudou. Eu esqueci de gravar. Aí já pintou o motor já, ó. O menino tá pintando a grade. Olha ele aí, ó. Já é? Se liga, rapaziada. Grau o que tá acontecendo, hein? Os meninos são caprichosos, hein? Tudo. É os guris, né? Se liga. Lixando tudo, velho. Mas sim. Aí é detalhista, hein? Olha o capão do grave pra vocês. É os dois. Bocão GFM 00. Tá terminando aí, galera. Tamo aí nos finalmente. Nos últimos tempos. Aí. Se liga pra vocês verem. Manda um salve aí, galera. Salve, baga! Aí. Pintou o chassi tudo. Já botaram a plataforma. Ela vai tomar um grau. É isso mesmo. Aqui foi polido. Você vê o brilho dessa gabinha. Olha aí de carro. Eita, que brilhozão doido. Olha aí.
tem bonito. É diferente, viu? Os meninos aí estão a manha do grau, viu? Regulando a porta pros meninos. Esse aqui tá dando um acolhimento. Olha tanto como assim. Aí tem a manha do grau, hein? Aí. Você tá doido. É os guris, né? Aí a descarga ali não tava muito no agrado. Cada assim que ficava do meu agrado, tiraram ali, ó. Aí vai aumentar ele, né? Mas se é a bitolona saindo pra fora do... Assim, ó. Saindo pra fora. Bota ela assim, ó. Ô, boneco, viu? Que cara nem jogou isso. Foi pintado algumas pecinhas. Pulei, eu acho, aqui. E é isso aí, galera. Talvez hoje eu saia daqui, né? Isso aqui também foi feito para lama. Tinha uns quebrados aqui, ó, pra vocês verem. Chinelinho de Jesus. E é isso aí. Logo, logo voltaremos aí para vocês. Para vocês. É os guri, né? Galera, ó. Tamo aqui nesse finalmente. É os guri, né? Tamo bem, né? Aí. Botamos a descarga agora no padrão, né? O cara tem que vir assim atrás e ver ela, ó. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Aí o homem aí da modernagem, ó. Olha aí que doideira. Isso aí é preto? É. Será que depois tem como jogar um pouquinho aqui, ó? Jogamos. Essa descarga aqui, ó. Só pra... Tampa esse trem feio. Aqui? É. Sabe que vai queimar, né? Não, não tem problema não. Vai queimar queimando. Aí sim, né? Aí, galera. Carro doido. Esse carro ficou da modernagem, né? Os meninos aqui já são 7 horas da noite. É 7 horas, né? Então foi pintado o chassi, colocado essa barra aqui, ó. Do lameirão pra fixar o lameiro. Ó, pra lama. Senão quebra aqui, ó. Fica balançando. Aí você colocar esse suporte aqui, não quebra. Aí foi trocado um trenzinho aqui do painel. Devagarinho não vai ajeitando. Aqui tava quebrado, maçaneta. Foi trocado também. Então é isso aí, ó. Vão dar um grau aqui agora. E pensa num cara que tá feliz, é eu. Nossa, tô muito contente. Você tá doido. Ei. Pensa num cara que tá feliz, velho. Tá feliz pra caramba. Deus é perfeito, velho. Eu só tenho a agradecer a Deus e o Pai. Eu tô muito contente. Olha que carro doido. Campeação Vianas. Aqui em Itajaí, galera. Olha aí. Nossa, esse carro vai tá rolando um sentimento. Ô, Jesus. Bitola do cabronco, viu? Deve ser lanterna queimada, né? Vou ver se eu consigo trocar essa. Pisa lá no freio lá. Também não. É isso aí, galera. Depois que tiver lá no bairro, vai faltar só montar a suspensão lá na frente. Os amortecedores e tacro maluco. Deixando o Instagram deles aqui, né? O pai não tá aí não, mas... Estou fazendo a função. Vou por aqui no Texas. Então é isso. Acabou. Boa sorte. Até logo.